Dinheiro, ele não é estritamente relacionado a uma pessoa super, hiper, mega graduada, ou não é estritamente relacionado a uma classe social específica, ele não é estritamente relacionado a um tipo de pessoa específica. O dinheiro, ele tá aí, ele está aí na sociedade, né? Sempre que uma pessoa ela quer comprar algo, adquirir algo, trocar algo, vai existir dinheiro no meio. Né? E quando a gente está falando de carreira, né, a gente tem que entender que quando a gente está entrando em grandes empresas, quando se oferecem um salário para gente, nada mais é do que uma troca. Né? Entrar em uma grande empresa, trabalhar em uma grande empresa é uma troca. Né? Então você troca o teu serviço. O teu aprendizado, o teu potencial de gerar resultado, por um valor monetário, que é o dinheiro. Então, esse é o primeiro mindset que eu preciso resetar aqui para a gente poder continuar falar sobre dinheiro nos nossos papos, né? Que é uma temática que eu gosto muito. E então, quando, por exemplo, um salário ele é definido dentro de uma empresa, ele é definido baseado em uma série de critérios. E um desses critérios é o critério de quanto de retorno tu pode me trazer, né? Esse é o objetivo, né? E a gente precisa muito falar sobre isso. Empresas, elas não foram feitas para não lucrar. Empresa precisa lucrar. Se ela não lucrar, ela não vive, ela quebra e aí o seu emprego é por água abaixo. Então, empresa precisa lucrar, né? Esse é o primeiro insight. Ai, ai, meu Deus do céu, eu sei que já tem a galera mimimi, porque tem gente que concorda com o que eu vou falar, tem gente que não, né? Tem galera, não sei o quê. Ai não, mas poxa, é, as empresas não, não podiam lucrar tanto e não sei o quê. Querida, empresa só paga salário se ela lucra. E é exatamente por isso que grandes empresas, que têm uma margem de lucro muitas vezes maior do que pequenas empresas, que já estruturaram os seus processos, são locais melhores para começar uma carreira. São locais melhores para conseguir um emprego. Por quê? Né? Falando especificamente do dinheiro, porque elas pagam melhor. Elas conseguem pagar melhor. Né? Então, é basicamente isso. Tá? Então, queridas, partindo desse mindset de que, quando a gente entra em uma grande empresa, quando a gente é contratado, a gente está basicamente fazendo uma troca entre os serviços. O, os resultados que você pode gerar e um valor monetário que a empresa vai te pagar por eles, a gente pode continuar aqui a nossa conversa, tá? Mas é muito importante que vocês entendam isso para que vocês entendam, por exemplo, como uma, barganhar um, um salário maior, né? Para que vocês entendam, tipo, ah, eu sou uma profissional que consigo gerar mais resultados. Resultados, inclusive, financeiros, de X, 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 por onde eu passei. Portanto, eu acredito que o meu salário consegue ser entre X e X, né? Obviamente, quando a gente está falando em, em salários, a gente existe uma média de mercado, né? Então, por exemplo, se você tem essa caneta aqui e, e você quer vendê-la, né? Eu quero vender essa caneta. Quando, eu for, com, quando o comprador for comprar essa caneta, não adianta eu falar, olha, essa caneta aqui é a caneta Master Blaster, não sei o que mais lá, feita de preto e tem um negocinho, assim, uma borrachinha que você taca no celular, levanta parada e tal. Top, essa caneta é top. Né? E calar assim: essa caneta, 300 reais. Se o. o... Aquela pessoa que está recebendo essa informação, ela não tiver a percepção de valor que essa caneta vale 300 reais, eu não vou conseguir vender essa caneta 300 reais. Né? Então, obviamente, se eu quero vender a caneta, eu vou ter que arrumar formas de fazer com que essa caneta seja vendida em um preço melhor. Né? E aí, quais são essas formas? Eu posso fazer com que. A percepção sobre o valor desta caneta seja maior, né? E aí eu posso, sei lá, colocar fios de ouro na caneta, e consequentemente eu vou aumentar o meu custo, né? Colocar fios de ouro, é, botar o Ronaldo para assinar um contrato com essa caneta, né? Enfim, eu arrumo formas de da percepção de valor dessa caneta ser maior, ou eu abaixo o meu preço. Em resumo, é isso. É assim que se ditam valores dentro de mercado. E salário nada mais é do que um tipo de valor dentro do mercado. Então, suponhamos, né, dentro do exemplo da caneta, suponhamos que você seja essa caneta. Então, não adianta você chegar dentro do processo seletivo e você achar que... Olha, nossa, como eu sou boa, não sei o quê, eu, eu, essa caneta. Eu sou uma caneta que escrevo muito e escrevi várias coisas, e por isso meu salário tem que ser é, 50 mil reais. Né? Não adianta muito você fazer isso se a percepção de valor que quem está recrutando não for de 50 mil reais. Não adianta você fazer isso se a percepção de valor de quem está recrutando. Olhar para essa caneta e falar, pô, mas a média do mercado de uma caneta como essa, igual, que faz a mesma coisa, é 30 reais, 40 reais, 20 reais. Então, por que, que você está querendo me vender uma caneta né, a 50 mil reais? A mesma coisa você. Pô, mas a, a percepção de mercado que, que que eu tenho de um profissional que, que faz e que executa a mesma coisa que você, é de um salário de R$5 mil reais. Por que, que você está me cobrando 50 mil? Como que essa conta vai fechar? Você vai conseguir me trazer um retorno proporcional a esse salário? Porque eu tenho aqui um executivo que ganha 50 mil. E ele traz retornos milionários. Você consegue trazer esse tipo de retorno para mim para justificar o seu salário? Entende? Esse exemplo eu acho que vai conseguir elucidar vocês de como que o um mercado funciona. E a gente, como profissional, não é muito diferente. A gente é um profissional... Que exerce um serviço e precisa cobrar por ele. Em resumo. E dentro do, do crivo de quanto a gente vale e quanto a gente deixa de valer, o valor de mercado, o valor percebido, também passa por isso. Né? Mas existem formas de você aumentar o valor percebido dessa caneta. Existem formas de você aumentar o seu valor percebido. Né? E aí dessa forma você conseguir barganhar salários maiores dentro de um, de uma entrevista, conseguir barganhar salários maiores dentro da própria companhia onde você já está. Né? Existem formas. Existem formas que você pode praticar dentro da empresa onde você está, né? E aí você conseguir vender seus resultados bem, passa por sua imagem pessoal, passa pelos seus relacionamentos, passa por uma série de nuances né? que é ali que precisam ser trabalhados para que você consiga ser melhor vista dentro da empresa e, consequentemente, melhor remunerada.